tudo bem? Gente, hoje esse vídeo de utilidade pública. Utilidade pública desse vídeo de hoje. Muito pedido por vocês, que era o quê? Pra eu estar mostrando todos os meus cremes noturnos, tá? Geralmente os meus cremes noturnos são aqueles cremes mais fortes, que tem ácido e tudo mais, tá bom? Então, meu amor, já começa deixando o like, já começa se inscrevendo no canal, tá bom, meu vizinho? Vamos começar esse vídeo aqui, então. Vou começar com um produto que eu já uso, ó, há muito tempo. Bem dizer, eu acho que foi o primeiro creme com ácido que eu usei. É um creme que eu falo pra você que, na minha opinião, é um creme forte. É um creme que eu tinha e era obrigada a usar protetor solar no outro dia. Sério, eu senti muita diferença quando eu saí num sol muito quente, sem protetor solar. Depois de ter usado um dia antes esse creme aqui, que é esse Micro Peeling da Clear Pele. Esse daqui, ó. Da Abelha Rainha. Esse creme, gente, na minha opinião, tá? Eu achei um creme muito forte. Aliás, essa linha Clear Pele é muito forte. Tanto que eu já usei também, vou deixar uma fotinha aqui do lado, ó. Esses dois, tanto dia quanto noite, ó. Esses dois potinhos, eu já usei também. E são cremes também pra quem tem umas manchas muito antigas na pele, sabe? Pra quem tem melasma, esse tipo de mancha assim mais difícil de tirar, eu indico esses dois lindos aqui também, tá? Mas é aquilo, gente, tem que usar certinho. Se não usar certinho, não vê o resultado. E a mesma coisa com esse daqui também. Esse daqui, ó, que eu uso à noite. Na verdade, ele é indicado pra usar à noite, deixa eu ver. Não, é pra usar duas vezes ao dia. Mas o uso de filtro solar é indispensável. Tanto que eles falam aqui que o mínimo é filtro solar 30. É o mínimo. Menos que isso, não. Tem que ser daí pra cima. Porque o negócio é forte. Esse creme é o terceiro que eu uso, gente. Sério, é o terceiro que eu uso. Quem me segue há mais tempo vai lembrar que eu sempre falo dele aqui no canal. Eu sempre falava dele. É um creme que resolveu muito as manchas que eu tinha aqui, tudinho, gente. Isso aqui tudo meu, ó, era tudo preto. Eu tô sem base hoje, só tô com corretivo. Pra vocês verem como melhorou, ó. Isso aqui minha era tudo cheio de mancha. Esse produto e o duetinho que eu postei pra vocês quase agora, da Clear Pele também, foi que salvou essas manchas de acne na minha pele. Então, assim, você vê resultado com ele, um mês e meio, você já vê resultado com esses produtos aqui da Clear Pele, tá? Então, com certeza, ele é um dos meus favoritos da Abelha Rainha em questão de tirar manchas na pele. E só pode ser usado pra... Se deu a luz aqui sozinho. A partir de 25 anos, tá, gente? A partir de 25 anos, você quando a pele já tá aí, querendo ficar madura, né? Então já pode estar usando, tá bom? Tanto esse, quanto o duetinho também da Clear Pele. O segundo produto, que eu também uso à noite, que é o meu... terceiro ou quarto, não me lembro mais, porque eu só uso ele. Agora que eu vou mudar, é esse daqui, ó, para dos olhos, da linha Time. Você sabe que eu amo esse produto, ó. Só que já até saiu o nome na frente, porque faz muito tempo que eu tenho ele. Inclusive, esse também tá acabando, mas eu vou dar um tempo. Eu vou trocar de produto por um tempo, ó. Dessa vez eu não vou comprar outro. Eu vou usar outro, eu vou estar testando o outro, que inclusive é da Lucis, tá? Mas esse daqui, gente, vocês são cansadas, carecas de saber que eu amo esse para dos olhos, para pés de galinha, né? Eu falo que eu tenho aqui um galinheiro já na minha cara preta, então eu gosto muito dele. Tanto que já tô usando aí o terceiro ou o quarto, acho que é o quarto já, gente. Porque eu uso ele desde o ano passado, então assim, faz muito tempo que eu uso ele. Acaba com outro, acaba com outro. Só agora que eu vou dar um tempinho pra você, tá bom? Mas eu amo, indico muito, é muito bom, tá? Eu já falei pra vocês que eu indico esse daqui... Pra você que tem ali os seus 22 anos, 20, acho que até 20, de 20 pra cima, eu acho que já dá pra você usar. Porque vai prevenir você, quando tiver lá nos 30, tá quietinho de galinheiro, igual eu, entendeu? Então já começa a usar isso daqui. O terceiro pra área dos olhos é um bem famosinho por aí, que tá bem famoso. Que é esse vitamina C, ó, da Renew, lembra dele? Esse daqui, o meu é esse pequenininho aqui, porque eu comprei... Pra mim compensa mais, porque eu tenho muitos produtos, então não compensava comprar aquele grandão. E eu comprei esse pequenininho aqui, ó. Que eu amo usar à noite, sério. Ele é muito bom pra usar à noite. Ele eu acho que pode usar também durante o dia. Deixa eu ler aqui. Pela manhã ou à noite. É pra usar uma vez só, pela manhã ou à noite. Mas eu gosto de usar ele à noite, gente. Quando testei esse produto, eu usando assim à noite, né? Que eu usei ele por uns 2 meses direto. Eu amei, minha pele amanhecia muito sequinha, muito assim, aveludada, sabe? Com viço bonito. Então eu amo usar ele à noite, por isso que ele tá aqui no kit de noturnos, porque eu amo usar ele à noite. De dia, nunca testei ele de dia, só à noite mesmo, e eu adoro. O quarto produtinho é novidade, né, tanto pra mim quanto pra vocês, que é esse daqui, ó, da Lucis, é o Vita
Anti-sinais clareador, esse daqui que vocês viram, que eu fiz um vídeo, eu acho, no Instagram. É, foi a Marcele linda que me mandou. E eu amei esse produto, gente, sério. Eu só não segui com ele, porque eu tô recebendo muitos produtos, eu tenho que testar todos. Então, assim, esse daqui eu usei por 1 mês e meio, direto, todos os dias. E eu vi, sim, diferença com ele. Porque não adianta, gente, creme que é pra tirar mancha, você só vai conseguir ver resultado mesmo usando certinho, né? E depois de uns 30 dias, 40 dias... você vê a sua pele ali o resultado. Por isso que é importante, e eu sempre faço isso, um antes e depois. Pra ver se realmente o produto funciona na minha pele, eu tenho que fazer esse antes e depois. E ele aqui, eu vi uma diferença. Não tão forte como o Clear Pele, mas eu vi diferença sim, tá? Eu acho que o Clear Pele ainda é mais forte que esse daqui da Lucy, essa linha Clear Pele. Mas esse eu também vi diferença, tá bom? Eu também achei ele bem legal, bem bom. E fora que ele também é anti-sinais, né? Ele não é só pra tirar mancha, ele também é anti-sinais. Então, um creme aí bem completinho também. E tem esses dois últimos. Esse penúltimo que eu vou mostrar é o que eu tô usando atualmente. Que, cara, eu vou estar fazendo um vídeo dele separado. Porque vocês me pedem muito vídeo desse produto. Mas ele tá na lista aqui, óbvio, dos produtos noturnos. Que, cara... Baba de caracol. Famoso baba de caracol da Abelha Rainha. Esse lindo aqui. Eu não vou falar muito dele aqui, porque eu vou fazer um vídeo só dele. Mas eu já posso te falar que é um creme que eu tô apaixonada, tá? Agora, os porquês, eu vou falar no vídeo dele, tá bom? Mas é um creme que eu tô amando também usar à noite. E ele não deixa a pele grudenta, tá? Pra vocês que têm agonia de pele grudenta, pele peguenta, às vezes pensa que, ah, baba de caracol, deve ser grudenta, deve ser melado. Não é, gente. Só isso que eu vou falar. Não é melado, tá? Ele deixa a pele sequinha. Então, já se inscreve aqui, porque essa semana eu vou estar postando um vídeo só dele, um vídeo bem completinho, pra vocês que sempre me pedem vídeo desse lindo. Teremos essa semana. E o último de noturno, de cremes, né, de serum, essas coisas, que eu tô usando muito, vocês vão ver aqui aonde que tá o meu já, é esse olhinho aqui, ó, que veio com problema aqui, ó, tá vendo? Eu achava que tinha esse lenzinho que tinha rasgado, gente, não foi lenzinho que rasgou. Porque muitas meninas estão reclamando que isso aqui tá vindo com problema. Essa borrachinha aqui, sabe? Esse produto aqui, Renovil, ó, aquele óleo, ó, tá vendo? Ele fica todo melado de produto. Porque ele veio rasgadinho, tá vendo aqui, ó? Veio rasgado e não dá pra pegar, entendeu? Isso aqui é muito frágil. Então eu fiquei bem chateada, porque eu lembro que quando a Marcele me enviou, veio melado. Lembra? Ele veio um pouco meladinho, veio um pouco... caiu um pouco de produto, veio molhado a embalagem um pouquinho, vocês lembram? Então ele já veio com defeitinho, né? Já tem que tomar muito cuidado com isso daqui, ó. Porque isso daqui é muito frágil. Mas o produto é maravilhoso, gente. É um produto que eu não consigo ficar mais sem. Olha onde já tá, tá quase na metade. Eu uso ele todos os dias, antes da minha... Eu lavo o rosto, aí eu passo ele e depois o creme por cima. Então, assim, minha pele já acostumou. E ele não deixa a pele oleosa. Gente, minha pele é puro sebo, vocês sabem. E é um tipo de produto que não deixa a pele oleosa. A pele fica seca, aveludada e linda. Eu amo isso daqui. Não abro mão, eu sempre vou estar querendo ele. Porque vejo o resultado na minha pele quando eu coloco ele antes do meu creme facial, tá? Eu tô pra vir aqui falando minha nova rotina noturna, que eu já mudei todos os produtos, porque eu fico testando produtos, né, gente? Então eu sempre tô trocando, de 3 em 3 meses eu troco de produtos pra poder falar pra vocês. Então esse aqui, ó, Renovil óleo nutritivo facial, muito amor, só a embalagem que ainda vindo muito frágil, viu, Abelha Rainha? Fica a dica aí. Gente, tem duas máscaras faciais que eu amo fazer à noite também, tá? Que são máscaras assim, que se minha pele tá irritada, igual hoje, ó, eu acordei com essa espinha e essa aqui de baixo, tá vendo? Eu acordei com duas espinhas porque eu tô na minha semana de mar vermelho, né? Semanas de menstruação, então começa a aparecer espinha. Duas máscaras que toda vez que aparecem espinhas inflamadinhas assim, e eu faço à noite, é batata, no outro dia tá tudo seco. A primeira é... esse acne aqui, ó, da linha Acne da Lucy, que essa máscara, gente do céu, ela é muito milagrosa, por conta da melaleuca, tá? Essa máscara, ela tem muita melaleuca, e melaleuca, pra quem tem a pele oleosa, é vida. Melaleuca, ela ajuda muito a secar a acne, né? Principalmente a acne inflamada, aquela acne que fica dentro da pele e não sai de jeito nenhum. A melaleuca entra e seca, então essa máscara eu amo usar
quando nasce espinhas novas, que tá lá dentro, ainda inflamadinha, porque ela ajuda muito a secar. Então é uma máscara que eu só uso à noite. E a outra que eu também amo, porque tira a oleosidade da minha pele, e eu acordo com a pele muito sequinha, é essa daqui, ó, a máscara Black Carbon Ativado da Abelha Rainha, que vocês estão cansadas de saber que é o amorzinho da minha vida, essa máscara, essa linha aqui, né, vocês sabem. E ela também ajuda muito a secar a espinha, a deixar a pele mais seca, ela chupa muito a oleosidade da pele. Pelo menos na minha, ela chupa toda a oleosidade, eu amo. Esse daqui acho que é o quarto, quinto potezinho que eu uso e é muito maravilhoso, gente. Muito maravilhoso. Esses são os produtos que eu amo usar durante a noite, meus produtos noturnos maravilhosos. Gente, sério, todos esses que eu mostrei pra vocês eu indico de olhos fechados, porque são produtos que eu tô cansada de testar, cansada de usar, usei bastante, usei por períodos longos e posso ficar falando pra vocês com propriedade que é bom, que é maravilhoso, tá? Principalmente pra você que tem acne, você que sofre de cisto no ovário, porque eu sofro de cisto no ovário, então vive aparecendo acne. Agora que eu comecei a tomar remédio de novo, que eu tinha parado de tomar remédio, né? Quando meu marido operou, eu não tomei mais remédio nenhum. E aí veio muita acne por conta do cisto do ovário. E agora eu tive que voltar a tomar os remédios, porque tava demais, tava inflamando, enfim, muitos problemas. E agora melhorou minha pele, mas ficou as manchas, né, gente? Melhorou, saiu a espinha e com isso ficou as manchas. Então nós estamos aí, ó, na luta pra tirar essas manchinhas da pele. Nós vamos conseguir. Então são produtos que eu testo há muito tempo, que eu uso há muito tempo, que eu vi resultado e vejo resultado. Por isso que eu indico pra você, né, meu amorzinho? Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like bem cheiroso, gente. Um like maroto, cheiroso, amigo, que só você sabe deixar. Não esquece de ir nas minhas redes sociais, vão lá, dá uma olhadinha. Você me segue lá, sempre postando coisinhas legais, coisinhas bacanas, tá? Lembrando que você que é da região de Porangaba, interior de São Paulo, nós temos a Marcele, maravilhosa. Os contatos dela estão aqui embaixo, ó. Ela também revende a Abelha Rainha, tá bom? Ela também distribui. Então você que é do interior de São Paulo aí, ó, Porangaba região, clica aqui, ó, na Marcele, que ela consegue te atender com muito carinho, porque ela é muito carinhosa, muito fofa. Obrigada por assistir esse vídeo, meu amorzinho. Eu te vejo muito amanhã. Amanhã estamos aqui de novo, tá bom? Um beijo e até lá.